Rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no meio da série de Pokémon Safari. E hoje eu não estou aqui sozinho, eu estou com o Orion. Oi! Oi! Fala, galera, beleza? Orion aqui. E bom, galera, por que eu chamei o Orion aqui? Eu vou desafiar ele pra ir pela insígnia dele. Olha que bonitinha. Na verdade, isso não é minha. Oi? A sonora do Trovão? É, essa aqui é do Kickbox. A sua perdeu pro Casio? Perdi. Ixi. Então, vamos lá, Orion, você quer batalhar com quantos pokémons? Como você quer fazer esse negócio aí, vai? Ai, meu... meus pokémon sumiu. Sumiu? Como assim? Sumiu! Reala ele ali. Cadê o computador? Reala ele ali. Ih, eu tenho computador, cadê? Tá aí, aqui, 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 ó. Aqui, ó, vem, aqui. Eita, meus pokémon sumiu, não tô gostando disso. Aqui, ó. Aqui, beleza. Você quer quanto? 6 mesmo? Tipo, uma batalha de 6 mesmo? Acho que pode ser 6, hein? Beleza, então deixa eu ver aqui com o que eu vou aqui, vai. Beleza, deixa eu ver. Ah, eu não sei o que eu vou, velho. Cadê meu último Pokémon? Aqui, não é. Aqui é. Aqui. Ai, meu Deus. Vai, bora então, ora. Ai, meu Deus. Eu não tenho nenhum Pokémon bom, cara. O Caso, você que tá na calça, acha que quem vai ganhar, o Caso? Mano, pelo amor do Deus. O quê? Que pergunta é essa, mano? Então vai, tipo, não é óbvio. Lógico que não. Se ele ganhar. Lógico que é o Orion que vai ganhar. Então vai, bora, joga aí, vai. Meu Deus. Vai, ora, 3, 2, 1 e vai. Pera aí. Ai, nossa, mano. Nossa, velho. O cara começou com um ro-ro já, caso. Ai, meu Deus. Não, por que não vai mais não? Pera aí. Ai, tá coisado. Ai, meu Deus do céu. Olha, eu veio com o Pokémon errado. Meu Deus. Ai, olha, eu vou te chutar. Tá, ataca. Ah, velho. Ah, vai. Dá nada pra nós. Você que eu vou perder mesmo? Não. Reala, vai. Não ataca, eu vou... Você leva já 25, dá ataque máximo aí. Hã? Então, vou dar overhead. Acho que não vai matar o Mewtwo em um hit. Aí você reala e a gente vai valendo, vai. Ah, é claro que vai matar em um hit. Não, vai não. Calma, agora vai matar em um hit, calma. O que aconteceu? Ah, tá. Okay. Ah, tá, você mudou. Tá, vai. Eita, meu Mewtwo não. É mesmo. Você sabe que você tá usando a amnésia, né? A amnésia não tira vida, né? Eu sei, é por isso mesmo, não tô tirando vida. Ah, pode Clay, então vai. Vamos ver o que ele vai mandar. Trinitar, Fox Plant. Fox Plant. Bom, Orion, você tem Pokémon que level aí, mano? Ah, mano. A maioria é nível 30, 50, 25. Tá, eu vou com outros então, vai. Eu vou fazer um timezinho mais leve, vai. É, mas menos OP, né? Porque senão... Vou pôr só um então, time como. Principal, vai. Ok. Só um, tá. Deixa eu ver o que eu vou vir. Cadê meu Gengar aqui? Beleza. 61. Tudo level 30, mais ou menos? E você vai vir com um lendário? Quantos lendários você vai? Ó, eu tenho. Eu só tenho só um lendário, o Mewtwo. Só o Mewtwo. Nível 80. Beleza. Ele não tem muito ataque forte, então. Deixa eu ver o que eu vou. Mano, eu não vou com esse Armaldo, que esse Armaldo vai me trair azar, velho. Caraca, é difícil saber que Pokémon que eu vou, velho. Eita. Armaldo é bom. Ah, é sim, você perde todo lá no Luke Pixel. Armaldo é bom. Eu recomendo Armaldo, cara. Pega o Armaldo, é nóis. Que... E pronto, vai, eu vou com o Blaziken também. Ai, meu Deus do céu, cara, eu não tô nem com a minha equipe principal, cara, eu tô ficando com medo. Por que tu tá com a minha equipe secundária? Não, por causa que o Orion tem só Pokémon level 30, viu, isso mais ou menos. Ah, ok. Vai, vamos, Orion, vai. Vai. Já vai, né? Vai. 3, 2, 1 e vai. Só que ele vai vir com dois Chimitar, meu Deus. Filho da mãe. Eita, meu Deus, peraí. Tipo, vai tirar. Vai esse aqui. Nossa, mano. Meu Deus. Outro tipo, ei. Por que você tem um Onix, Orion? Ah, mano, aqui não tem nada de bom, tinha que pegar um Onix, né, velho? Eu sei que ele é horrível. Aí, beleza. Um já foi, vamos ver o que ele vai mandar agora. Tô com medo do Chanitar dele só, mano. Ele vai vir com vários Chanitar aí.
Vai. Um tiro inteiro, beleza. Nossa, mano. Eu tô com Senhora. medo dele ser o Chanitai também, cara. Não, meu tiro inteiro, esse daqui é fraco, meu outro que é o forte. Eita. Vai. Olha lá, ele vai arrebentar. Nossa. Tá, meu tiro inteiro. Tá. Eita, mudou. Filho Nossa! da mãe. Caraca! Tem que apelar então, vai, olha. Meu Certa, meu Deus. tio. Beleza, boa. Nossa, matou meu Acertou. tirei mais. Acertou. Você não Acertou, tem vai. recover desse Mewtwo, né? O meu Óbvio é que anão, não. cara. Óbvio que não tem recover, meu tio. Você acha, olha, que eu tenho recover? Eu acho que tem recover. Ô, não pode bater nas crianças, não, cara. Olha ali. Você tá batendo nas crianças. Vai, meu tio, ganha essa insígnia pra nós, pelo amor de Deus. Meu Deus! Não acredito. Já era. Vai. Psy Strike. Já era. Ah, mano, você não trocou de Pokémon, né? Ah, velho. Vai. Ah, mano. Vai acabar os ataques dele, ele só tem 10 ataques bons. Focus Ah, Punch. meu Deus. Vai, meu tio, ganha dele, vai! Vai! Ai, nossa! Nossa, mano! Nossa! Já vai, Recover e Fox já vai. Ai, Punch, nossa, vai. tem dois Mewtwo? Não? Tu não matou? Ah, você usou recover. Hã? Você Acerta a usou merda recover. do Focus Punch! Caraca! Vai, por favor. Ah, mano, você tem recover. Óbvio que eu tenho recover. Ah, mano. Ele vai acabar. Oh, Ah, velho, olha boa, isso! boa, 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 Mano. boa, boa. Nossa senhora. Caraca! Não, não Dragon dá. Down, Growler. Psy Strike. Não dá. O que que ele vai mandar agora? Não dá. Você tem outro? Já era. Ah! Ah, é outro, não é o mesmo, Mewtwo. Vai, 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 vai. Não tem? Matou, Ai, matou, meu matou, Deus. matou, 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 matou. Ai, Vai. meu Deus, vai. Não vai dar. Não dá pra matar. Meu Mewtwo não tem ataque forte. Ah, mano. Oi, Oreo, tudo bem com você? Oi. Tudo bem com Oi. você? Mas eu preciso fazer um negócio com Adeus. você, Oreo, pera aí. Ó, O quê? me dá a sua insígnia. Toma. Tá. É, você tem PC onde você tem lá na sua casa? Tem PC, tem o. Esse aqui também. Aquele de trocar, você tem? De trocar, não. De trocar, não? Onde que tem que será? Ah, aqui tem que perto, eu acho. Não sei, vamos ali. Eu vou te dar uns Pokémon então, vai, Ora, vamos lá. Ai, valeu. Bom, vamos lá, Ora, então, ó. Você não tem muito lendário, né? Não. Então tá. Aqui um. Então você gosta de um Kyogre level 100 agora. Meu Deus. Vai, pega três Pokémon aí, Ora. Pera aí. Três Pokémon lixo que você não usa. Esse aqui. Aqui. Beleza. Então Pronto. vai. Vamos lá, vai. Beleza, você não vai me dar um Nossa, valeu, Tauros. mano. Você não vai me dar um Hã? Tauros. Meu Deus, perto a Red ali, beleza. Ele é Shiny? Hã? Ele é Eu acho Shiny? que é, não sei. Não sei. Eu acho que ele é Shiny, Eu nem cheguei a usar ele. Eu nem cheguei a usar ele. velho. Beleza, Não vai. gosto. Mano, você não vai me dar um Pikachu, né, velho? É Meu o que eu pai. tenho de ruim aqui, Da cara. Red Usa ali, beleza. só meus xodós. Ó. Dá um Zangoves. Zangoose. Aí, ora, faça bom proveito Boa. deles três, viu? Valeu. É nóis, Aqui, mano. aqui. O Tauros eu não vou deletar porque ele é Shiny, vai. Vou deixar ele aqui. Mas bom, galerinha, conseguimos a nossa terceira insígnia aqui. O caso, se eu não me engano, também tem três insígnias. Então eu vou pegar esse português, tá ouvindo, caso? Vou pegar o C. Eu vou pegar o C, português, relaxa. E Ele não me português. responde mais também. Eu não ligo mais pra ele. Mas bom, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado aí. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito mais pro vídeo e pro canal. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, junto com o canal do Orion também, que tá participando da série lá. Então confere o canal dele e é nóis, galera. É Um beijo pra nóis. vocês, um abraço e tchau! Alô.